Mas aí, a gente, ai, vocês não falaram dele? Temos Empírio na área. Então vamos falar de A Beautiful Lie. Uma mentira, uma bela mentira. A Beautiful Lie. A Beautiful Lie. Não tem a música da Beyoncé que tem esse nome? Que ela canta com a Shakira? É A Beautiful Lie? A Beautiful Lie. É. Não tô doida. Música, ó. Já fazendo homenagem aqui à música aí da Beyoncé com a Shakira. A Beautiful Lie. Uma bela mentira. Então, vai ser lançado ainda no dia 19 de outubro. É um drama chinês de 36 episódios de romance, vida e drama. O Shin Shichun tá total nessa vibe de fazer comédia romântica, né, gente? Sim. Drama de romance cotidiano, né? Ele fez lá o My Boss, né? Agora vai fazer esse aqui. Ele tem um outro aí que ele... Se bem que o Quadiraba vai ter uma coisa mais investigativa. O Quadiraba eu vou querer ver. Vou fazer questão. Né? Mas vamos fazer aqui... Isso se não sair com 10 mil dramas de época que eu quero assistir, né? Tem que ter esse por aí. É, então a gente tem aqui o nosso querido Empírio, o Shen Xinchun, que inclusive já falamos dele aqui hoje, lindo, maravilhoso, corpão, gente, maravilhoso, corpão, maravilhoso, corpão, que vai fazer o Xin Zizi, aí com, ó, Jia Qing fica mais bonito ainda, ele é muito lindo, gente, eu sou apaixonada nele também, é muito fofo. Ele me conquistou em The Steady Love, né? E a gente tem a nossa querida Zhang Yixi, que vai fazer a Kim Fei, atriz também muito conhecida, dispensa apresentações, conheci ela em Amor e Redenção, gosto muito da atriz. Acho ela muito bonita, acho ela boa. Eu botei o nome desse rapazinho aqui, que é o Wan Sen, que vai fazer o Liu Yanzin, embora ele seja um secundário, porque ele é um ator que eu gosto. Ele tava lá em Pure Eclipse, vocês lembram que ele era o tribal? Ele também era um dos discípulos do personagem do William Chan, ele era meio que o irmão do personagem da Yang Mi, né? E ele lá era o par da ceguinha, lembra? E eu gosto muito desse ator, eu acho ele um fofo. É outro cara que podia fazer um monte de tribal aí que eu ia assistir. Tá? Então ele tá aqui no drama, fiquei feliz de vê-lo novamente, porque eu gosto dele, acho ele bonito, acho ele presença, né? E aí que a gente vai ter, né, vários cartazes de vários outros membros do elenco, certo? Muita gente bonita aí desfilando, tudo modernoso, né? Lindos, lindos, lindos. Ó, cabelo vermelho, ok. Né? Radical. Cabelo vermelhinho. É, eu tava falando esse dia no grupo que eu queria que eles fizessem uns dramas com visual cosplay. O pessoal postou uma foto da Stereo. Ai, eu amo ele, olha que lindo que ele é. Uma foto da Stereo de cosplay. Eu falei, eles podiam bem fazer um drama bem estilo cosplay com a garotada mesmo, a mulherada, os homens de cabelo colorido mesmo, azul, azul bebê, rosa bebê. Ia ficar muito legal. Bem cosplayzão. Quem sabe um dia eles façam. Então tá aí, gente. Muita, né, visual normal, cotidiano, né? Aquelas coisas bem roupa, né? Roupa super normal. Beautiful. Agora eu vou ficar com a música da Beyoncé e da Shakira na cabeça. Aí, os dois muito bonitos. Parece que vai ser um casal bonito. Mas eu ainda quero ver ele com a Diraba. Eu estou muito ansiosa para ver Shen Xinchun com a Diraba. Eu acho que vai ser tão bom quanto ela foi boa com o Yang Yang. Sinopse, vamos lá. É, uma área atingida por um desastre do sudoeste da China recebeu uma equipe médica de resgate e voluntários, com a atriz Kim Fei acompanhando a equipe. Todos disseram que o voluntariado de Kim Fei era apenas para exibição, porque ela é uma atriz, né? Mas Kim Fei estava seriamente comprometida e até arriscou sua vida para salvar outras pessoas em um momento crítico. Durante o tempo que passaram juntos, dia e noite, o líder da equipe médica, Xin Zizi, viu a resiliência e a gentileza no coração de Kim Fei. Então é a história de um médico com uma atriz, ok? Aprofundando seu entendimento mútuo. Kim Fei também descobriu que muitos anos atrás, o jovem médico que salvou sua vida e reacendeu sua esperança durante um acidente de competição de dança foi o próprio Xin Zizi. Seus destinos já estavam interligados há muito tempo. Então, isso aqui me lembrou até o Are My Glory, né? No sentido de que parece que ela vai ser uma atriz e ele tem uma profissão normal, né? Então, parece que vai ser um romance, assim, de uma atriz, né? Toda famosinha e tal, com um cara com uma vida mais normalzinha, um médico aqui no caso, né? Então, vamos aqui ao trailer, vamos lá. Deixa eu dar um carimbo bonito pra ele, posso? Bonito! Olha lá! Olha só esses raios de luz! Bonito! Obrigado, né? Só pra não ficar, assim... É, sem passar por ele assim. E o carimbo gostoso também. Antes de qualquer coisa. Com certeza ele vai fazer a exibição do corpo dele. Eu já vi um trailer que ele parecia sem camisa, tá? Já vi um trailer desse drama aqui. Não é o primeiro. Esse aqui, vamos ver o segundo trailer. Já tem aqui no canal o primeiro.
Ei, ni hao, minxin yu. Nei wei minxin a? Sui xiao. Ó, ela é toda diva. Dao ni xiuan qin zhe li gu yang? Hen tebie. Jingzhe! Eita. Essa é comédia romântica total. Gente, eu adoro, assim, eu adoro como ele fala hoje. Eu juro que quando eu comecei The Steady Love, eu achei que tinha algum problema no áudio. Porque eu acho que ele tem a língua presa. Vocês têm essa sensação? Ele fala engraçado. Mas vira um charme dele, né? É engraçado isso. Eu hoje em dia adoro ver ele falando, sabe? Você vê, e principalmente quando ele faz muita comédia. Então cai muito bem, né? Que ele parece mesmo que tem fala meio assim. Mas é ele fala assim mesmo, sabe? Não é forçado nem nada, coitado. Eu lembro que The Steady Love eu achei que era algum problema no áudio. Até eu descobri, ah não, o cara fala assim mesmo, ok. Aí eu peguei amor pela maneira dele de falar. A Lua Dona Dumbo, né? Verônica, gente, essa live é fechada. Vamos ser acusados de cyberbullying. Não, não é fechada. Eu já falei, gente, aqui não tem politicamente correto, Verônica. Eu não tô nem aí. Ai, quem fique bravo que fique com a sua braveza. Na Ásia eles gostam de orelha grande e meio abano, até os adesivos para aparecer mais a orelha, né? Cada louco com a sua loucura, né? Cada gosto, cada um seu gosto, né? Patrícia adora o Empírio, essa atriz é daquelas que beija direto. Ela beija bem, né? A Verônica falou que não foi pra lista. A Lu com a cunhada do Shen, a eterna cunhada do Shen, exatamente. O Império quer acabar com o trauma do príncipe de Goodbye, My Príncipe. Parece, né? Porque ele só faz os bons mocinhos, né? Os engraçadinhos. Mas, poxa, sacanagem, né? O cara pode ter uma veia aí de fazer uns vilões tops. Vamos ver mais um pouco aqui do trailer, vamos lá. Ele é lindo, né? Fica lindo com roupa normal. Patrícia, o da Jiraba, eu só quero ver se ela vai fazer doce pra pegar esse homem. Eu acho que não, viu? Ela não fez doce pra pegar o Yang Yang, não, gente. Cristiane, Empira arrasando. Lu, com a Jiraba, vamos ver com direito a meme. Sim, vamos fazer muito meme com o Bim Bim, né, gente? Assim, né? Porque eles vão lá no tal do túmulo do Imperador Kim, que é o personagem do Bim Bim, né? A gente vai virar meme. E muita gente não gosta da cunhada, mas eu gosto, né? Estilo Clark total, vê. Gente, eu abomino essa atriz, tudo bem por isso, a gente aqui não fica pagando pau pra ator nenhum, eles podem ser amados, criticados e até zoados, chamado de orelha de abano, que eu não tô nem aí. Valdirene é o drama com a raposinha de tio, o do Bim Bim, quando sai. Ainda não tem data. Esse ok, eu acredito que só ano que vem, tá, Valdirene? É um drama que tem uma pós-produção muito grande de efeitos especiais. Lu, eu gosto da cunhada, ela trabalha bem. Cristiane, nossa, ele está diferente. Ele está sempre lindo, gente. Isso sim, olha esse homem de preto. Oh, ele é muito fofo. Olha os bração, os bração. Julie. É legal que ele é grandão aqui, né? Que ele malha pra caramba, então ele é grandão aqui em cima. É bonito de ver. Ai, a Jay, mas os outros você gosta, né? A cunhada já fez drama com o Corno Shen também, drama moderno. Sim, tem uma aspegação boa, exatamente. É, Dilena, a queridinha do Xiao Moon em Love Strike Backs, né? A queridinha do Xiao em Love Strike Back. Izzy, eu gosto do Império. Mais fácil porque é moderno, só vou querer ver esse da Jiraba. O da Jiraba eu quero ver. Lu, com a Jiraba também vai ser moderno? Sim, mas aí é tipo Lara Croft, investigação, arqueologia. É total a minha vibe. Lu, ela é linda, parece uma bonequinha, ela é. Izzy, ia passar reto desses coloridos? Ia passar reto se fosse um drama de cosplay? Ah, eu ia adorar. Vamos continuar aqui. 3, 2, 1. Um coração não tem. 行之止, eu ia falar isso. Eu ia falar isso. Por que ela tá tão alta perto dele? Porque ela tá num degrau. Eu também acho que em Série Love parecia que ele tinha uma batata na boca e impostava a voz. É, gente, ele tem a língua presa. Selma, com licença que vou marcar uma consulta pra já. Não importa a doença, quero esse médico. Adoro quando faz biquinho. É, gente, quem quer, assim, esses médicos eu queria também.
Patrícia, a cunhada é ótima, ela é, passa a mão mesmo, ela passa, ela beija, certa ela, né, Lu? Cris, eu vi um drama antigo da cunhada e o Mike, muito bom. Ela dá umas pegadas, ela dá, ela tem a pegada. Continuando aqui. Cara de bobo dele. Ai, gente, merece um carimbo fofo, né? Ele vai ser fofinho nessa história aqui, dá pra ver. Ai, vai ser muito fofo. Minha mãe vai amar. Que fofinho. Esse aqui minha mãe vai amar, porque minha mãe adora ele. Mas ela sofreu vendo My Boys, que ela detesta, é intancável. Acho tão legal, já falei isso, né? Que a minha mãe não fica vendo minhas lives. Então eu não influencio o gosto da minha mãe. Já pra isso, porque eu gosto de ter o feedback dela. Aí eu botei ela pra ver My Boys, que ela gosta do Império, né? Aí ela, ah, aquela atriz não dá, é muito ruim, sem sal. Eu por dentro. É, mãe, é isso aí, mãe. Orgulho. Sua filha sente orgulho de você. Mesma opinião aqui, ó. Ok? Quando ela viu o Lost, ela era time cobrão, ó. Orgulho da minha mãe, não preciso falar nada, tá vendo? Eu puxei ela total, orgulho. Aí isso aqui ela vai gostar. Ela adora ele, ela gosta da atriz. Ele é médico, já é o segundo drama que ele vai atrás de... que ela vai atrás de um médico. O outro médico era o Jin Shi. Essa aí gosta de um, né, de um doutor. Quem não gosta de um doutor? Não abomino, mas não gosto muito da atriz. Lee Christiane era o My Little Princess com o Mike D'Angelo. Pessoal aí falando do drama que ela fez. Patrícia, ele é muito gostoso, né? É, ele me descontrola, gente. Ele é muito gostoso. Cris, esse mesmo, eu amei tanto esse drama, foi perfeito. É, mamãe vai amar esse drama aqui. Vamos continuar, vamos lá. Ah, cortaram o beijinho, sacanagem. Eu disfarço. Ela é atriz, né? Tem que sair disfarçada, que bonitinha. Ah, gente, muito fofo. Palmas, muito legal. Ei! Esse aqui minha mãe assiste e fala pra mim se é legal ou se não é. Ela vai adorar esse aqui. Carinha de mamãe, esse drama aqui. Fofinho, moderno, com um ator que ela gosta. Li, a cunhada já foi até uma vampira na época que podia fazer, vou falar de vampiro na China, né? Era com Chu Kai-shen, I Can Not Hug. Pô, sacanagem, né? Tem tantas histórias legais que você pode fazer com vampiro, né? Ah, meu sonho meu é que um dia a China possa fazer tudo, adaptar tudo, inclusive Cavaleiro do Zodíaco. Eu sei que é sonho, gente, mas a gente é assim mesmo. A esperança é a última que falece. Bel, esse vai pra lista, Lu batendo palminha. Muito legal esse aqui, né? É, vai estar aí competindo com muita coisa boa, né? É complicado pro draminha moderno, mas vamos ver como ele vai sair aí, né? Se a galera vai falar, se a galera vai ver, onde que ele vai estar posicionado aí nos tops 10 da vida. Né, porque realmente a competição esse mês não tá fácil pra ninguém. E esse era o último lançamento que eu tinha pra hoje, tá bom, pessoal?